Sendo recebido com muita festa, o vereador mais bem votado nessa eleição e outras também, né, Thiago? Boa noite. Boa noite, Alberto Sanarelli. Boa noite a todos os seus seguidores, a todos os seus ouvintes, a todo cidadão patrocinense, cidade, distrito, zona rural. Uma gratidão enorme a Deus, a todos os meus eleitores. Né? Não tenho o que falar, já é a segunda vez como vereador mais bem votado na história de Patrocínio. As outras vezes também muito bem votado. Então, assim, uma gratidão enorme. Uma gratidão junto com o 27, Gustavo Brasileiro. Eu somente agradecer a você. Mostrar os foguetes ali. Ô Thiago, muita festa, né? Difícil até de falar, mas muita alegria. Muita festa, muita alegria, né? Vencemos dobrado, né? Thiago Malagola e Gustavo Brasileiro. Obrigado, Sanarelo. Obrigado, Patrocínio Online. Obrigado, Patrocínio Cidade, Distrito e Zona Rural. Bom, nesse mandato que se inicia, o terceiro mandato, né? Quais são as suas prioridades? É o quarto mandato, Sanarelo. Nós já vamos por quarto mandato. Então, assim, a perspectiva é muito boa. Eu acho que Patrocínio entendeu o recado, né? A cidade, o cidadão patrocinense entendeu que nós precisamos ter liberdade, democracia. Uma cidade, né, a capital do café, a cidade mais rica do interior de Minas. Nós só temos um hospital, nós não temos um centro de prevenção ao autismo, nós não temos um cuidado com o paciente do câncer, com o dependente químico. Não temos um cuidado realmente com as pessoas. Obra é só o detalhe, a cereja do bolo, nós vamos dar continuidade em todas. Mas a sociedade falou que precisa da comunicação, é da liberdade. Uma cidade não é de um coronel, não é de uma família. E o recado foi dado, uma lavada nas urnas. O recado realmente foi dado a essa administração. Esperamos aí que Patrocínio voltou ao povo de Patrocínio, ao cafeicultor, ao cidadão, à dona de casa. Nós não temos um reservatório de água na cidade, 100 mil habitantes. Isso é uma vergonha, né? Patrocínio é uma cidade que falta água. Uma cidade tão rica que não tem água para beber. Tiago, o Hospital do Câncer, né? Sempre foi uma prioridade sua. Isso mesmo, né? Agradecer o deputado federal Elton Prado, Elismar Prado, em toda a história de Patrocínio. Não teve nenhum deputado, nós tivemos 5 ou 6 deputados, 182 anos de prefeito, que trouxemos um hospital. Então, parabenizar o Elton, Elismar, né, o Instituto de Prevenção, já era para ter aqui, Sanarelli, inclusive o Centro de Reabilitação ao Câncer. Mas a perseguição desse atual prefeito, que vai deixar a prefeitura agora, e que nós vamos cobrar dele as responsabilidades, os mazelos que ele fez com o Patrocínio, eu tenho certeza absoluta que agora é só o começo da colheita que eles plantaram. Bom, agora eu vou deixar você ir, né, para os seus correligionários para comemorar. Fica à vontade.